gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio discorrer com vocês alguns possíveis motivos pelos quais o Blackpink não vai ao MAMA. Sim, gente, o Mnet Music Awards, né? Querendo ou não, quer a gente queira ou não, é a maior premiação de final de ano da Coreia, né? Tipo assim, Blackpink já não vai muito em premiação de final de ano, ponto, né? Não é só no MAMA, é em várias outras. E todo mundo que é Blink sente muito essa falta. As meninas já falaram que também sentem falta. Então, obviamente, a gente quer discorrer aqui alguns pontos com vocês do porquê que a gente acha que isso não acontece. Por que será que elas não vão a esse show, sabe? Mas, primeiro, se você chegou nesse vídeo, gente, já se inscreve nesse canal, dá like e comenta pra engajar, pelo amor de Senhor, porque, olha, tá difícil. YouTube, quando você comenta, entende que você gostou tanto do vídeo que você teve que gastar um tempo extra pra ajudar esse vídeo. Então ele recomenda pra mais pessoas. Olha, então que é muito lindo. Importante pra gente. Além disso, vai seguir a gente nas redes sociais ao lado também. Os nossos Instagrams, o Instagram do canal, os nossos TikToks. A gente tá na roxinha assistindo drama, reality show, In The Soup. A gente tá assistindo várias coisas com vocês lá. Então vai seguir a gente também. Olha, não tem desculpa pra dizer que a gente não tá em todo lugar da internet, porque nós estamos. Independentemente da gente gostar ou não do MAMA, a gente, né, dar credibilidade à premiação ou não, a gente tá esperando todo ano, vai se aproximando ao final do ano, a gente fica esperando as apresentações dos nossos artistas fave, porque é uma premiação que dá uma estrutura muito grande pra apresentações realmente gigantescas. Até porque a gente teve momentos icônicos nessa premiação. É, o K-pop é feito em cima, né, dessas premiações do final de ano, né? Todos os artistas falam, tipo, essas premiações são o K-pop. Como a gente pode esquecer, sei lá, do beijo dos meninos do Troublemaker, Hyuna, Hyunsang, lá, quebrando a internet, sabe? São momentos, assim, emblemáticos. Como, por exemplo, a Quarta se apresentando com aquele colã vermelho emblemático. Como esquecer também do G-Dragon no palco do MAMA, jogando gente pro próprio MAMA e pra indústria do K-pop em 2014, tipo, meio que colocando assim, dedo no cu e gritaria de cheiro. Gente, são momentos muito icônicos. Reunion do 21 em 2015, o BTS em 2016 ganhando o primeiro The Sang num grupo fora da Big Three com artistas do ano, que é o maior prêmio da noite. Então, são momentos que marcaram a história do K-pop. E a gente, como Blink, querendo, não queria ver as meninas participando e também entregando um pedacinho ali pra ajudar a criar a história do MAMA, a história do K-pop, mas infelizmente a gente até hoje não teve nenhum momento. É, o motivo que a gente quer ver, às vezes, os nossos faves no palco do MAMA não é pelas premiação em si, não é pelos prêmios. A gente sabe que muitos de vocês já sublimaram isso. Uhum. Blackpink definitivamente é um dessas artistas, é um desses atos. Mas é por isso, né? A gente quer ver a história do K-pop sendo contada. Não tem como falar do K-pop e apagar a história do Blackpink. Da mesma forma que também não tem como apagar a história do MAMA. Então é uma coisa que fica um sabor agridoce, né? A gente, não muito tempo atrás, fez um vídeo. Na verdade, não muito tempo atrás. Já tem mais ou menos um ano que a gente fez um vídeo sobre a treta homérica e super histórica entre a YG, a SM e a CJNM, que é a empresa, né, responsável pelo MAMA. E, cara, a gente sugere muito que você veja esse vídeo e o próximo vídeo, né, que é esse aqui que a gente vai colocar na descrição sobre essa treta do MAMA, como um vídeo só, como um combo casado. E isso são tretas que dizem e ditam muito do K-pop que a gente conhece hoje em dia em muitas e muitas coisas. Então, depois que você terminar esse vídeo, já corre lá pra ver, porque, sério, é uma venda casada pra você entender. Então, a gente nem vai explicar de novo todos os motivos pelos quais o YG, né, a YG odeia a Mnet. Então, vai lá pra você entender. Então, pra gente começar, a gente não vai ficar dissertando mais sobre isso que a gente já falou em outro vídeo, mas a gente separou aqui alguns motivos que a gente acredita serem plausíveis, né? E antes de a gente começar a citar os motivos, é bom frisar que esse vídeo é baseado em especulações sobre o que a gente conhece da relação da YG com a Mnet, da história das meninas. Então, não leve isso aqui como verdade absoluta, tá? São apenas especulações. E o primeiro motivo que a gente vai trazer pra vocês é o desrespeito com o Blackpink. Porque desde o início da carreira das meninas, a gente já vem vendo esse descaso por parte da Mnet com elas. Por exemplo, em 2016, elas não terem ganhado Rookie of the Year, com tudo que elas fizeram, né, no ano, com todos os recordes
que elas quebraram, com todos os hits que elas emplacaram, elas não teriam levado isso ao final do ano. E ainda teve um incidente em 2017, quando elas foram aparecer ali como indicadas artistas femininas do ano. Todas as indicadas apareceram com as suas fotos normais e as meninas apareceram com a foto pixelada. Elas foram as únicas artistas que tiveram isso nas suas fotos e todo mundo ficou com muita raiva da Mnet, com razão na época. Sem contar que era um pixelado meio vermelho, que pra quem é asiático, né, principalmente coreano, é uma cor que representa meio que um mau agouro. Então, nossa, isso não caiu nada bem com os fãs. E, inclusive, os fãs pediram na época retratação da Mnet por conta disso. Que nunca veio, né, gente? Pra vocês verem que o descaso da Mnet com as meninas vem de muito tempo já. O segundo motivo que a gente vai trazer aqui, que possivelmente também contribuiu, é uma lei de oferta e procura, né? Tipo assim, você vai dar e você vai receber. Tá, a Mnet tá tendo descaso com a gente, então talvez a gente vai ter descaso com eles também. Isso aqui é uma especulação do fandom, mas talvez já tenham existido farpas trocadas das próprias meninas e do time delas com o Mama, né? Pra quem não sabe, em 2019 o Mama foi gravado em Tóquio, no Japão. E as meninas estavam em turnê pelo Japão, inclusive. A gente tinha comprado os ingressos, a gente iria no show, mas eu fiz questão aqui de quebrar minha perna. Então, se você quiser entender o que aconteceu comigo lá na Coreia, eu quebrei meu pé e foi uma merda. E eu não fui no show do Blackpink nem a Izzy, foi só isso. Mas enfim, as meninas tiveram um show no mesmo dia da gravação do Mama de 2019 lá no Japão. Então, muita gente entendeu isso como um shade direto pra representar, tipo assim, vocês acham que vocês são a indústria? Nós somos a indústria. Inclusive, nesse show, em particular das meninas, elas venderam 3 vezes mais ingressos do que a Mnet, né? Do que o Mama, o award show em si. Então, tipo, é meio que um fuck to the haters, sabe? Mostrando mais ou menos quem manda nessa bagaça, porque não é as meninas que precisam do Mama, é o Mama que precisam delas, porque elas são o maior girl group do mundo atualmente. Então, tipo, tem isso aí também, tipo, da galera ver que, tipo, é uma via de mão dupla, sabe? A Mnet meio que caga nas meninas, mas as meninas também não estão lá, tipo, se rasgando, porque elas não estão no show, sabe? O terceiro motivo já é meio batido, mas com certeza tem a ver com tudo isso, é o descaso da própria YG com as meninas. A gente acompanhou a carreira das meninas desde o começo, a gente via totalmente o descaso da empresa com as meninas, a falta de músicas que entregavam para as meninas fazerem, a falta de lançamentos. Durante 4 anos a gente não teve nenhum full álbum do grupo. A gente tinha promessas e mais promessas da carreira solo das meninas, que demoraram muito para serem concretizadas. Então assim, se a YG não dava o mínimo para as meninas, que é música, quem dirá uma performance? Num award show, né, gente? Gente, sério, elas são cantoras, elas não são modelos, a galera sempre bateu nessa tecla. Então, tipo assim, um award show é supérfluo perto de músicas, né, gente? Música é essencial. Não se deixem, né, enganar pela era do The Album, que eu acho que agora quem virou Blink nessa época já tá meio que começando a entender como que funciona, né? Eles dão com uma mão, tiram com outra. Mas os primeiros 4 anos da carreira das meninas era literalmente, tipo, nada. A lot of you guys are asking for our comeback. It's hard to ignore because it hurts my feelings just to read them and just ignore. I'm not ignoring, guys. It's just that we are not too sure. So since I can't give you an answer, proper answer for your question regarding the comeback thing, I'm just gonna have to pretend I didn't see them. I'm sorry. E, cara, infelizmente, é isso que acontece. Você não tá dando nada pra uma pessoa, como é que ela vai comparecer em award shows, né, gente? Pro quarto motivo, a gente tem visto que é o próprio boicote dos award shows com elas, gente. Dá pra gente citar também uma coisa muito importante aqui sobre premiações de final de ano da Coreia. Talvez a gente possa falar sobre todas as premiações, né, do mundo, na música. É que eles têm uma leve tendência, uma gigantesca tendência, na verdade, de fazer essa deselegância de só premiar quem comparece, sabe? Tipo assim, não é tô dizendo que as pessoas que comparecem não merecem, todo mundo que tá ali merece demais, mas se você não vai comparecer a uma premiação de final de ano, principalmente na Coreia, as suas chances de ganharem aquele prêmio se reduzem drasticamente. Como a YG já tem todo esse descaso com as meninas, sempre foi muito pros coco a carreira delas, né? Só agora que a gente tá vendo um pouco mais do que elas merecem receber, e nem é isso tudo, elas nunca foram muito em award shows. Lógico que elas têm apresentações e premiações de final de ano que são lembradas e muito emblemáticas, as meninas vivem falando que elas têm vontade de voltar pra essas épocas porque eram muito divertidas, mas assim acaba que os award shows também, como elas não comparecem, não dão nada pra elas, entendeu? Inclusive a gente tem um vídeo que a gente fez ano passado quando o Apple Music Awards meio que boicotou as meninas na cara durante um prêmio que definitivamente deveria ter sido delas. Então é uma coisa assim, tipo, se você também não vai receber nada, por que que você vai? Já tem o descaso da própria empresa e isso contribui com os boicotes das premiações. Então você entende que é tipo meio, tipo assim, esquisito você ter o maior girl group do mundo sentar numa premiação e não levar nada pra casa no final da noite. É muito estranho, né? Então, tipo assim, é
Basicamente, esses são os maiores motivos que a gente enxerga, mas que é muito triste, porque no final das contas, né, gente, um Day Sang é importante pra carreira de qualquer grupo. É, porque a gente sabe que o Blackpink é o maior girl group do mundo na atualidade. Elas não têm necessidade realmente de ter um Day Sang, de ter isso, elas já sublimaram tudo isso com a carreira delas. Mas querendo ou não, fica aquela sensação agridoce tanto delas quanto do fandom, tipo, ter um Day Sang, que é o maior prêmio da música asiática, sabe? Aquele prêmio que realmente marca a história de todos os artistas que recebem. Então, querendo ou não, as meninas e o fandom queriam ver. A gente queria ver as meninas ganhando esse prêmio, porque com certeza ia ser um momento muito emblemático para a história das meninas. Sim. E pro K-pop. É muito triste tudo isso, né, gente? A gente adoraria vê-las numa premiação de final de ano nesses anos recentes, principalmente depois do The Album, que elas lançaram tanta música boa pra gente. Uhum. Mas a gente acredita que talvez ainda não estamos nessa época. O que vocês acham disso tudo? Comenta aqui embaixo se vocês têm mais teoria acerca de por que elas não comparecem em award shows, principalmente no MAMA. O que vocês gostariam que mudasse dessa história toda? Se inscreve no canal, esse tour de sempre. É isso. Um beijo. Annyeong.